Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos irmãos e irmãs que nos acompanham através das redes sociais, da nossa página na Catedral. Hoje vamos celebrar a missa do sábado da segunda semana da Páscoa. Colocamos no altar do Senhor as nossas intenções, colocamos no altar do Senhor principalmente as pessoas que mais necessitam da graça e da providência divina. Iniciemos nossa Santa Missa cantando. Queridos irmãos e irmãs, mesmo que as portas da catedral estejam fechadas, as portas do coração podem estar abertas e o Espírito Santo irá colocar no nosso coração todos os benefícios de graça que nascem da celebração eucarística, que nós iniciamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, que é nosso Pai, de Jesus Cristo, que é nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reconheçamos a nossa fragilidade e pedimos ao Pai que nos dê muita misericórdia. Senhor, que viestes salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que viestes chamar os pecadores, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, por quem fomos remidos e adotados como filhos e filhas, velai sobre nós em vosso amor de Pai e concedei aos que creem no Cristo a liberdade verdadeira e a herança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o número dos discípulos tinha aumentado e os fiéis de origem grega começaram a queixar-se dos fiéis da origem hebraica. Os de origem grega diziam que suas viúvas eram deixadas de lado no atendimento diário. Então os 12 apóstolos reuniram a multidão dos discípulos e disseram:
não está certo que nós deixemos a pregação da palavra de Deus para servir às mesas. Irmãos, é melhor que escolhais entre vós 7 homens de boa fama, repletos do Espírito e de sabedoria, e nós os encarregaremos dessa tarefa. Desse modo, nós poderemos dedicar-nos inteiramente à oração e ao serviço da palavra. A proposta agradou a toda a multidão. Então, escolheram Estevão, homem cheio de fé e do Espírito Santo, e também Filipe, Brócolo, Nicano, Timon, Pármenas e Nicolau de Antioquia, um pagão que seguia a religião dos judeus. Eles foram apresentados aos apóstolos, que oraram e puseram as mãos sobre eles. Entretanto, a palavra do Senhor se espalhava. O número dos discípulos crescia muito em Jerusalém, e grande multidão de sacerdotes judeus aceitava a fé. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Aos justos, alegrai-vos no Senhor. Aos retos, fica bem glorificá-lo. Dai graças ao Senhor ao som da harpa. Na lira de descordas, celebrai-o. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Pois reta é a palavra do Senhor, e tudo o que Ele faz merece fé. Deus ama o direito e a justiça, transborda em toda a terra a sua graça. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. O Senhor pôs o olhar sobre os que o temem e que confiam esperando em seu amor, para da morte libertar as suas vidas e alimentá-los quando é tempo de penúria. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Aleluia, aleluia, aleluia. Ressurgiu Cristo, o Senhor que criou tudo. Ele teve compaixão da humanidade. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Ao cair da tarde, os discípulos desceram ao mar. Entraram na barca e foram em direção de Cafarnaum, do outro lado do mar. Já estava escuro e Jesus ainda não tinha vindo ao encontro deles. Soprava um vento forte e o mar estava agitado. Os discípulos tinham remado, mas mais ou menos 5 quilômetros, quando enxergaram Jesus andando sobre as águas e aproximando-se da barca, e ficaram com medo. Mas Jesus disse: sou eu, não tenhais medo. Quiseram então recolher Jesus na barca, mas imediatamente a barca chegou à margem para onde estavam indo.
palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, Deus nos dá um dom muito bonito, a palavra dele. É uma palavra que salva, é uma palavra que nos dá esperança. Uma esperança que apoia sobre a fidelidade de Deus. Deus é fiel, por isso nós podemos ter esperança. Esperança em quê? Exatamente que aconteça o que no Salmo responsorial nós dissemos: sobre nós venha, Senhor, a vossa graça. Estamos em uma desgraça, e agora sobre nós venha a graça, e que esta graça nos dê e sustente, alimentando a esperança. Graça por quê? Porque nós estamos exatamente como os discípulos que, quando começou a anoitecer, se colocaram na barca, indo a Cafarnaum. E quando eles estavam exatamente no mar, quantificando a viagem, que já estava em 5 quilômetros, ali eles sentiram que soprava um vento forte e o mar estava agitado. Também nós estamos ouvindo ventos fortes, estamos ouvindo exatamente que as ondas fazem balançar a barca, mas há sempre uma esperança que vence os desafios. Tinha remado, já passaram-se 5 quilômetros, e ali enxergaram Jesus. Andava sobre as águas. Água na Bíblia é o Espírito Santo. Dentro da tempestade do lago, chamado de mar, Jesus anda, está em cima do Espírito Santo, água, porque sobre esta água o Espírito Santo continua pairando, soprando, como aconteceu no dia da criação. E sobre este Espírito Santo caminha Jesus de Nazaré. E sobre o Espírito Santo está apoiada a barca. Está caminhando dentro da história. O que viram os discípulos? Isso aqui enxergaram, não viram. Enxergaram. Porque estava ainda muito escuro dentro deles. E enxergaram Jesus, não bem,
Ele estava quase perdido dentro da escuridão. E Jesus que fala, não é João que diz, ali está o mestre, não. Aqui é Jesus que fala e diz o que sempre disse o pai dele ao longo da história do Antigo Testamento. Eu sou, estou aqui, ninguém me pode tirar. Eu estou aqui para dar a vocês esperança. É interessante, na língua francesa temos duas palavras, espluar e esperança. A primeira é feita de sentimentos, o que nós gostaríamos que acontecesse. A esperança, em cima dessa palavra, eu sou. Estou ali, estou presente. Mesmo que a barca esteja se agitando. Mas será que não é um agitar que o Espírito Santo está fazendo? Não é um agitar que o Espírito Santo fazia com a água da criação? Por que ter medo? Será que não está acontecendo algo di nuovo? È la parola di Gesù. Só eu. Se eu sou eu, aí não tenhais medo. Queridos, além da política, lá está a esperança. Là non sta il medo, là sta il sim di Deus ao homem. E vocês dizem, ma com'è che você diz una cosa dessa? Sta fantasiando? Não. Gostaria, queridos, che vocês stanno in casa e se tiveram una Bíblia, leiam as maravilhas narradas por Lucas nos Atos dos Apóstolos. O número dos discípulos tinha aumentado. Começa assim a narrativa de hoje. E a narrativa de hoje acaba assim, que os discípulos cresciam sempre mais. Uma grande multidão de sacerdotes judeus aceitava a fé. Logo, o medo deve deixar lugar a uma nova comunidade. Leiam, por favor, os Atos dos Apóstolos, ao menos no início, para ver o que é uma comunidade que acredita, uma comunidade bonita. Não se pode viver sem comunidade. A comunidade não precisa de estar uma perto de outra pessoa. Nós não somos interligados, nós somos ligados pelo amor, que é outra coisa. E se nós queremos de verdade ter um futuro bonito, depois do medo do coronavírus, a esperança da solidariedade. Sem comunidade não haverá futuro. Por isso que nós precisamos de voltar no Evangelho. A barca estava indo a Cafarnaum, cidade que dormia em cima
da beira do lago, bonita, cidade bonita, ma Cafarnaum è importante. Era a estrada que passava perto da cidade de Cafarnaum, era chamada a estrada do pão. Dali passava o trigo que do Oriente ia a Roma. A nossa comunidade deve passar por Cafarnaum, a cidade do pão, a cidade da Eucaristia. Todas as ondas depois irão se acalmar. É o que estamos fazendo neste momento com a nossa cidade de Mogi das Cruzes. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus, que é Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Dignai-vos, ó Deus, santificar estes dons e, aceitando este sacrifício espiritual, fazei de nós mesmos uma oferenda eterna para vós, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, que é nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Por Ele, os filhos da luz nascem para a vida eterna, e as portas do reino dos céus se abrem para os fiéis redimidos. Nossa morte foi redimida pela sua, e na sua ressurreição ressurgiu a vida para todos. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade.
Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu, o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai, todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis aqui o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornasteis dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Pedro Luiz e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida, acolhei junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Amém. Queremos sentir o abraço do Pai come o Filho che o abbandonò na famosa parabola di Deus che ama con dois filhos. Que Ele nos abrace, nos dê a esperança para continuarmos a ser una comunidade bonita como aquela que nasceu depois da ressurreição. Por isso digamos: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendidos, e não deixeis em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos
enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis aqui o ressuscitado. Ele tira o pecado que está no mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra. Oremos. Tendo participado do sacramento do corpo e do sangue de vosso Filho, nós vos suplicamos, ó Deus, que nos faça crescer em caridade, a Eucaristia que Ele nos mandou realizar em sua memória, por Cristo nosso Senhor. Amém.
Queremos pedir a Nossa Senhora que nos acompanhe dentro desse dom do amor que deve se transformar em esperança. Por isso, cantemos a Nossa Senhora o canto para dizer a ela, segundo diz o nosso grande pensador Agostinho, quem canta reza duas vezes. Por isso que Vinícius tem esse dom, agradeça a Deus. Pelas estradas da vida, nunca sozinho estás. Contigo pelo caminho, Santa Maria vai. Oh, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Oh, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Agradecendo a todas as pessoas que participaram conosco nesta Eucaristia, pedindo a Deus paz, serenidade, esperança para todos, pela nossa cidade de Mogi das Cruzes, queremos com Deus abençoar a todos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus, Ele é Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz. O Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.